Fala rapaziada, saudações rubro-negras. Se inscreve aí no canal, afunda o dedo no like, vem comigo, porque aqui com o Favelino Rubro-Negro, galera, é na lata, tamo junto. Tamo aqui, rapaziada, tamo aqui, ó, maior do mundo, tá aí, ó, maior do mundo. Tamo aqui, hein? Chegando. Aí pra vocês aí, ó, entrar no Maracanã, vocês entrarem no Maracanã, ó. A emoção aí de entrar no Maracanã. Show de bola. Ó, vou levar vocês agora até a portinha lá, ó. Até a porta do Maracanã, pra vocês verem o campo. Vocês vão ver o campo agora, ó. Flamengo e Talheres. Estreia do Flamengo na Libertadores no Maracanã. É o primeiro jogo do Flamengo no Maracanã pela Libertadores 2022. E só aqui, ó, essas imagens lindas aí, ó. Você vê aqui, ó. O Favelino Rubro-Negro, galera, ó. Mega campeão mundial. E agora o seu povo pede o mundo de novo. Dale, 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 Mengo. Pra cima deles, Flamengo. Dale, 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 Mengo. Pra cima deles, Flamengo. Eu vou te apoiar. Nunca! Fala rapaziada, saudações rubro-negras, intervalo de jogo aí, 2-1 Flamengo. Mas não precisava ter tomado esse gol, né? Não precisava. Pô, a zaga deu mole ali, estabelaram dentro da área. Toquezinho de calcanhar. O Flamengo abriu o placar logo no comecinho do jogo. Pênalti claríssimo em cima do Arrascaeta. 1-0 Flamengo, Gabigol de pênalti, Gabigol não perde. Depois uma jogada do nosso quadrado mágico, podemos dizer assim, o nosso triângulo ali, Bruno Henrique, Arrascaeta, Gabigol. A bola acabou passando do Arrascaeta, mas Everton Ribeiro pegou de primeira e botou no cantinho. Everton Ribeiro que fez um bom primeiro tempo. Gabigol, Arrascaeta aparecendo bastante, muita movimentação, muita tabelinha, muita triangulação. É um jogo aí de um modo que a gente não estava acostumado a ver o Flamengo. Tem uma certa evolução, apesar de ter tomado esse gol no finalzinho, tem uma certa evolução aí, uma distração ali, mas vamos melhorar. É isso aí, rapaziada. Saudações rubro-negras, vamos para esse segundo tempo aí arrebentar, Mengão, e trazer, ficar com esses 3 pontos aqui, que é o mais importante. Valeu, aqui é na lata, galera. Miteiro, porra! 2 dele, caralho! Miteiro! O Flamengo no mundo, ele vibra muito ali. A pessoa, o Flamengo quer morrer, eu sou.
rapaziada, saudações rubro-negras. Fim de jogo aqui no Maracanã, 3-1 Flamengo, 2 de Everton Ribeiro, 1 de Gabigol. E é isso aí, galera, o time mostrou melhor entrosamento, fez um jogo melhor, mas ainda não é aquelas coisas. A defesa ainda entrega pouco, muitas vezes aí a defesa ficando homem a homem, isso não é legal. Ainda tem muito que melhorar, mas já teve uma melhora. O time hoje teve a melhora. E a torcida deles aí, ó, esperou o final do jogo para começar a cantar. Esperou o final do jogo, quando a nossa torcida já foi embora, para tentar fazer a festinha deles. Mas tá certo, tá tudo certo. A Libertadores deles é essa daí, é perder de pouco pra gente. Então se inscreve aí no canal, afunda o dedo no like. Vem comigo, porque aqui, pro Flavelino Rubro-Negro, galera, é na lata. Tamo junto, rapaziada. Cante comigo, Mengão, acima de tudo, rubro-negro. Cante comigo, Mengão, acima de tudo, rubro-negro. Oh, meu Mengão, eu gosto de você. Acima de tudo, rubro-negro.